Salve galerinha que curtiu o meu canal, aqui é o Cobra Games Brasil, tô trazendo finalmente pra vocês, rapaziada, Jump Force, esse novo jogo da Bandai Namco, rapaziada, isso mesmo, que une boa parte dos animes, rapaziada. E vamos aqui começar o nosso modo história. Eu tô querendo trazer faz um tempinho já, rapaziada. Queria ter começado essa série ontem, né? Só que a gente teve duelo dos inscritos, a parte de coisa. Então vamos aqui, rapaziada, iniciar o modo história. Só lembrando aquele Ultra Mega Power Super Herói. Já vem com aquele like no começo do vídeo pra fortalecer. Se não é inscrito, se inscreve. Se já é, compartilha aquele gostei, curte nossa página no Face. Se inscreve, galera, aqui no canal. Clica no sininho, deixa o like, bastante comentário, vai no grupo do WhatsApp, tá aqui na descrição do vídeo, e vamos que vamos, velho, vamos começar aqui o jogo, velho, vamos ver aqui. Eu já sei um problema grave que esse jogo tá tendo aí, é de load, velho, tá tendo muito load, um atrás do outro, e os load desse jogo demora bastante. Eu tô vendo bastante reclamação quanto a isso, mas a Bandai já mandou uma nota avisando que provavelmente semana que vem ou na próxima vai lançar um patch de atualização pra tentar corrigir algumas coisas. Aconteceu de repente. Ele tá legendado em português, então vocês dá uma lida aí pra entender o enredo, rapaziada. Nem sempre eu vou conseguir tá lendo tudo pra vocês. Olha o Freeza atacando a cidade. Outra cidade reduzida à ruína. Bom trabalho todos vocês. Caramba, velho, o gráfico tá bonito. Esses inimigos terríveis de outro mundo, junto com os Venus que lutam ao seu lado, provocam estragos catastróficos no planeta. Mas mesmo que a sombra do desespero se pare, a luz da esperança se há de surgir. Chegou! Freeza! Goku-san! O que é isso? Onde estão seus amiguinhos? Não preciso de ajuda para deter você! Nossa, que legal, velho! Mano, eu tô muito hypado por esse jogo. Esse mundo não tem mais salvação! Quem é você para decidir isso? Você não sabe mesmo quando desistir, não é? Basta! Hora de morrer! Nossa, o Goku desviou. Que droga! Pobrezinho. Se você não tivesse desviado. O Goku desviou, né? E acabou pegando no... Aguente firme. Em alguém. Navigator, verifica as funções vitais. Sim, senhor. É, capacidade dos pulmões reduzida. Grave perda de sangue. Nesse ritmo, as chances de sobrevivência ficam cada vez menores. Rapaziada, vocês querem que então acho que não teremos outra escolha. Que bom, você acordou. Freeza atacou você e o seu estado é muito grave. É, só não resta um jeito de salvar sua vida. Precisamos trazer você de volta como um herói. Navigator, inicia a reconstrução. Sim, senhor. O cubo? Rapaziada, vocês querem que eu prossiga o modo história lendo as legendas pra vocês ou deixa vocês ler? Porque se eu for lendo, fatalmente vai tirar um pouco da voz do personagem que tá falando lá, mesmo ele falando em japonês. Ah, vamos criar nosso avatar. Beleza, vamos colocar masculino aqui mesmo. Tipo A. Um estilo de combate que usa artes marciais para executar golpes precisos e rápido. Tipo B. Um estilo de combate pirata que ataca oponentes usando golpes abrangentes e poderosos. Tipo C. Um estilo de combate ninja que usa movimentos acrobáticos para atingir os oponentes com taijutsu. Não, vou no B. Altura, vamos aqui, altura. Que a gente coloca aqui, vai. Isso, um pouquinho mais alto. Aqui tá bom. Isso, agora tipo físico. Opa, também não, né? Tá bom. Agora peitoral. Não tô vendo mudar quase nada, mas tá bom. Agora a cor. Vamos aqui.
beleza, aqui tá ótimo. Beleza, agora penteado. Nossa, velho, penteado vai ser mais difícil, tem muito cabelo legal, mano. Deixa nos comentários qual que é o cabelo que vocês mais gostaram, que eu vou mudando depois, velho. Vou sempre mudando o penteado, mas o primeiro aqui eu vou deixar do jeito que eu quero, velho. Vamos ver aqui os cabelos. Nossa, é muita coisa, mano, calma aí. Vamos escolher um bem legal. Moicano, velho, da hora. Vamos ver isso aqui. Não. Ó, esse aqui parece o cabelo do Seiya, tá bem legal, hein, velho. Ó, parece o do Sasuke, mano. Eita, parece o cabelo do Gon, mano. Ô, louco do Yusuke, velho. Samurai X. Mano, certeza que é desses que eu tô falando, velho. Mano, é o do Kuabra, velho. Que da hora, eu vou colocar isso aqui, mano. Isso aí parece carinha do Black Clover lá, o Asta, né? Não parece o cabelo dele? Esse aqui parece o cabelo do Gohan, mano. Esse aqui parece do Shiryu. Vamos ver os cabelos que tem aqui primeiro, antes de escolher um, né? Eu vou escolher, rapaziada, deixa eu ver. Eu gostei do Seiya. Parece do Seiya, na verdade. Vamos ver aqui de lado. Eu gostei desse, eu vou dele. Vamos escolher a cor aqui agora. Olha que legal esse meio preto com dourado, rapaziada. Aqui parece o cabelo do Shun, né, mano? Dos Cavaleiros do Zodíaco. Ah, um meio vermelho, meio Super Saiyajin God. Gostei. Vamos ver essa proporção aqui. Aqui é a proporção de preto e vermelho. Vou deixar aqui assim mais ou menos. Agora vamos... Opa, fiz merda. Não, peraí. É aqui primeiro. Ia deixar mais ou menos aqui. Boa. Agora é as mechas. Ah, mano, eu tô fazendo um bagulho bem... bem diferenciado, mano, do que o pessoal tá fazendo aí, mano. Ah, vamos ver, vamos ver. Não. Vamos ver branco como que fica mais ou menos. Mas mecha meio mais claro. Ó, fica legal, hein. Ó. Mal menos. Calma aí, rapaziada. Ele vai perder. Ah, mano, vou deixar isso aqui. Não. Caramba, rapaziada, o que que eu deixo? Ah, eu vou deixar o preto mesmo, tá legal o preto, não tá? Agora sobrancelhas, velho. Ah, qualquer uma sobrancelha. Vou deixar uma aqui, essa aqui, pronto. Ficou legal, preta. Isso. Ah, preta. Orelhas. Vou deixar, sei lá, essa aqui, pronto. Não, é esse mesmo. Continua, orelha. Olhos é legal. Deixar um olho meio de cara de bravo, velho. Não, os olhos grandão não, né, mano? Vamos ver esse. Ah, esse aqui tá meio. Tá mais ou menos, gostei. Aí tá cara muito mal, velho. Muito mal. A gente é um herói. É pra isso aqui, pronto. Pupila direita. A gente pode mudar até a pupila, mano. Que legal, velho. Pupila maior. Nossa, parece a pupila do Naruto modo Kurama, não parece, velho? Mano, olha isso, mano. Parece o Tokyo Ghoul, velho. Não parece, rapaziada? Vamos ver o primeiro. Muito grande, médio. Acho que eu vou deixar um olho assim. Meio pá, né? Deixa eu ver os outros. Não, tá decidido, velho. Vou deixar esse aqui, desse lado. Agora eu deixo que cor? Vou deixar essa cor mesmo. Essa cor ficou legal, ficou style. Agora a pupila esquerda, rapaziada. Acho que a pupila esquerda a gente pode deixar normal. Só mudando a cor, né? O que que vocês acham? Eu posso deixar aqui, ó. A esquerda com o bagulho do Naruto, né, velho? Parece do Naruto, não parece? Tá, vou deixar do Naruto mesmo. Agora essa aqui eu mudo a cor. Vamos ver. Rapaziada, que legal, mano. Que legal, velho. Eu tava esperando demais esse jogo, velho. Vamos deixar meio amarelado. Aí, ó, fica styling. Aff, tá styling. Tá stylião. Nariz. O nariz eu tenho, mano, rapaziada, eu tenho um nariz meio grande, mano. Vou deixar esse nariz aqui, a boca e o maxilar. Ah, não, acho que do jeito que tá bom, velho. Características. Ah, pra gente colocar alguma coisa no nosso personagem. Ó, ficou legalzinho, hein, mano.
Esse bagulho na testa que não aparece, velho. Não dá pra pôr isso. Ah, isso aqui também ficou legal. Não, não gostei, não. Não, não. Não, não. Não. Ah, todo ferrado. Não, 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 não. Não, nossa senhora. Parece um... Ah, esse aqui ficou mais ou menos. Nossa, a marca da maldição do Sasuke, mano. Ficou legal, velho. Até agora, o que eu tô mais gostando é a marca da maldição do Sasuke, velho. Tem esse, tem esse. Não, não minha. Não. Nossa, nada a ver. Ah, esse aqui é mais ou menos. Ah, legalzinho. Ah, esse aqui é legalzinho, hein. Parece o bagulho do Ichigo, hein. Não, esse aqui parece o bagulho do Hisoka, mano. Ah, esse aqui também tá legalzinho, velho. Ó, tem mais aqui desse lado aqui, ó. Ah, esse aqui tá da hora, hein. Gostei desse aqui também, hein. E esse só no olho, não. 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 Vamos ver, tem mais aqui desse lado. O bagulho do M do Majin Buu, mas não dá pra ver por causa do nosso cabelo. Não. Tá. Vamos lá. Eu tô em dúvida entre esse aqui, rapaziada. Entre... Não, esse não. Cadê? Ah, esse aqui é o primeiro. Eu tô em dúvida entre o primeiro, esse aqui, que tem o xizinho aqui, e esse outro daqui, cadê? A marca do, da maldição do Sasuke. O que vocês acham? Eu vou deixar esse aqui, velho. Esse aqui tá bem legal, mano. Ah, pode ser preto mesmo, a cor, não pode? Deixa eu ver. Ah, se bem que a gente pode mudar a cor aqui pra ficar um pouquinho mais, né, pá. E nossa, mano, que legal, velho. Dá pra personalizar muito, mano. Muito, muito. E branco, vamos ver como que fica branco a parada. Não, fica meio estranho, né, mano. Caramba, rapaziada, e agora, mano? Deixa preto mesmo, é porque a gente já tá com o olho preto, pá, não sei o que lá, não sei o que tal, tal. Vou deixar... vermelho. Pronto, tá, vai, vai vermelho. O que é essa proporção? Ah, pra gente colocar mais pros lados e tal. Não, tá ótimo. Tá ótimo. Agora, tá ótimo. Características 2. Ah, a gente pode pôr do outro lado, né, velho? Ó, posso colocar esse bagulho no olho aqui, hein, mano? Hein? Não, vou deixar assim, característica 2. Voz. Cadê a voz? Ele não fala? Que bosta. Então, beleza. Vamos dar um ok aqui. Vamos terminar de editar o nosso personagem. A roupa, por enquanto, acho que não dá ali. Não tem opção de roupa, não. É, quer dar um nome? Sim, com certeza. Cadê? Cadê? Não tô entendendo aqui, peraí. Ah, aqui, achei. Não, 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 volta. Eu tenho que apertar qual botão? Aqui, letra maiúscula. Agora volta. Cadê o R, velho? Eu tô perdido. Pronto, cobra. Não, Joe, não dá uma dessa, velho. Qual que é o botão que se aperta agora? Esse aqui? Aê, pronto. Acho que eu coloquei o nome errado, velho. Acho que eu coloquei o nome errado. Vamos de novo aqui, mano. É que eu não prestei atenção ali. Agora vamos voltar aqui. Vamos falar aqui rapidão. Tá demorando um pouquinho, mas calma aí, rapaziada. É o começo, né, velho? Vamos ver se agora vai. Cobra. Ah, agora sim. Beleza. Desejo sim. Desejo jogar online? Não. Não desejo jogar online, velho. Rapaziada, bastante like, bastante compartilhamento, bastante comentários, rapaziada. Se vocês querem que eu faça essa série, o modo história completo, velho. Vou precisar da ajuda de vocês. Precisar da ajuda de vocês aí apoiando o canal aí, rapaziada. Faz série, sair modo história completo, vocês têm que apoiar, velho. Então vamos lá, ó. Tá vendo? Aquilo que eu falei, ó. O load lá. Já demora um pouquinho esses load, velho. Pra a gente tá em 2019, um load demorado de sair pra um jogo aí é meio complicado, né? Que demorou um pouquinho aí editando o nosso personagem, mas vamos lá, velho. E começou a bagaça. Aí, nossa. É prólogo, renascimento. O style, hein?
Parece que a reconstrução foi um sucesso. Olá, mestre. Eu sou o Navigator. Vou lhe acompanhar em batalha. Que da hora a cidade, mano. É o Goku lá e o Freeza. Freeza, esse mundo não é para o seu, para o seu prazer. Puxa, quanta bravata. Vamos ver se isso continua por muito tempo. Vamos, aqui não é seguro. Ih, chegou o inimigo. Agora é tipo um tutorial, né? Droga. Acho que você precisa abrir caminho lutando. Não se preocupe, isso deve ser fácil agora. O cubo Umbra dentro de você vai dar todo o poder que você precisa. Demorou, cai dentro. Vamos pro primeiro tutorial do jogo, velho. O problema é esse aí, ó, tá vendo? Ó, ele fala alguma coisa, tutorial. É, a cutscene acaba, tutorial. Começa tutorial. É, tutorial não, é load. Esse é o problema aqui, ó. Vamos lá, lutem. O tutorial de batalha será iniciado. Você pode pular derrotando o oponente. Ok. Agora vou explicar o básico sobre os controles e batalhas. Ok. À direita do ícone de personagem está o medidor de saúde. Lá em cima, tô vendo. Incline para se mover e pule com A. Ok. Aqui a gente se move e a gente pula com A. Ok. Ok. Ok, entendi. Entendi, até agora eu tô entendendo. É, toque X rapidamente de pé ou no ar para usar ataque rápido, ok. É, segure o X e solte ou mantenha pressionado por algum tempo para esmagar. Passa a usar. Beleza, o X apertando em sequência, ele dá a sequência, que é bem legal, ó. Diga-se de passagem. E agora a gente segurando o X. A gente segura o X, ele dá esse golpe. Ok, que é um golpe mais forte, né? Porém, ele demanda um pouco. É, toque para cima mais X para usar um ataque rápido no alto. E toque para baixo mais X para atacar para baixo. Rápido para baixo. O ataque rápido alto é um ataque sucessivo que pode lançar o oponente no ar. O golpe para baixo finaliza o inimigo e voa até derrubar. Ok. O ataque rápido baixo é um ataque sucessivo, difícil de defender. O golpe final derruba o oponente. Ok. Vamos lá. Primeiro pra cima. É tipo aqueles combos que a gente dá com o Naruto, segurando pro lado, pro outro, pra cima ou pra baixo. Pelo menos isso que eu entendi. Vamos ver o pra baixo. Esse aqui é o pra baixo, possivelmente. E agora o pra cima. É, esse aqui é o pra cima. Boa, isso aqui é o pra cima. Concluímos, agora vamos ver o outro. Toque Y repetidamente no chão ou pressione Y no A para dar um golpe forte. Ok. É, segure Y de sorte para manter pressionado para dar um ataque esmagador. Ok. É, pressione B quando estiver no chão para agarrar o oponente, agarrando e arremessando em seguida. Ok, vamos lá, vamos tentar primeiro agarrar ele. Esse aqui é o nosso agarrão. Agora vamos segurar o Y. Ele dá um chute forte. Beleza, agora vamos dar uma sequência de Y, que é um golpe um pouquinho mais forte. Beleza, tamo indo bem até agora no nosso treinamento. O gráfico eu tô achando legal. Segure RB. Na verdade, eu tô jogando aqui no PC, rapaziada, com controle de Xbox 360, beleza? Para se proteger. É, proteger-se reduz o dano que você recebe, mas arremessos não podem ser bloqueados, ok. É, mova-se defendendo para a direção escolhida, ok. Quando ele atacar eu posso, ó. Beleza, colocar pro lado e defender. É, só que quando ele pega não dá, né? Beleza. Ok, já entendi como se defender. Para de me bater, o verme. Isso conclui o tutorial básico de batalha. Aproveite tudo que você aprendeu para derrotar o adversário. Ok. Ah, é? Seu verme. Tá me tirando, meu parceiro. Essa sequência aqui é muito legal, velho. Olha só. Eita, isso aqui eu não aprendi ainda não. Boa, pra cima. Eu tô realmente usando o que eu aprendi no tutorial aqui. Eu quero saber como que ele dá aquele impulso pra frente.
Ah, é aqui, ó. Ah, legal, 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 legal. Aqui eu defendo, né? É, é isso mesmo. Aqui eu defendo, ó. E posso... Cadê? Boa. Vamos tentar dar o combo com o Y agora, peraí. Boa, derrotamos. O oponente foi derrotado, o tutorial de batalha 1 será encerrado. Ok. Você pode encontrar as informações em missões e tutoriais na área das missões. Ok. É, a gente ganha level aqui também, né? Será que a gente vai ganhar level aqui? Ó, boa, passamos para o level 2. Obtemos 1000 de ouro, que é a moeda do jogo. Fugas. Pressione LB enquanto é atingido ou se defenda para fugir. Habilidades e técnicas despertar. Se habilidades ou técnicas despertar atingir os inimigos, não pode ser defendido. Beleza, derrotamos aqui o primeiro inimigo. Mano, o gráfico tá legal, velho. Navigator, pegue o cubo. Sim, sim, senhor. Iniciando a obtenção. Ele meio que absorve, né, esse cubo. É tipo um cubo maligno que tá controlando o pessoal. Eu não entendi ainda, mas vamos ver no decorrer da história. Ora, ora. É por isso que não se pode confiar em humanos. Vamos continuar isso outra hora. Volte aqui! É, você não precisa dar atenção ao seu novo amigo. Tenha um bom dia. Foi embora. Tudo bem com você? Sim. Que bom. Olha, você se saiu muito bem na sua primeira luta. Ah, pensando bem, eu ainda não perguntei o seu nome, né? Meu cara nem fala. Cobra? Que nome legal. É, acho que você manda bem. Goku, acho melhor voltamos para o acampamento agora. O Luffy e o Naruto já devem ter ajudado os outros. Claro, aliás, já tô ficando com fome. Você também. Cobra, pode vir ao acampamento com a gente. Não se preocupe, tem um monte de comida boa. Esse Goku é fogo. Ativando o portal de teleporte. Ok, mais um, né? Mais um load, por que não, né? Por que não? Não teve quase load até agora, só teve pelo menos uns 5 a cada... A gente nem jogou direito, foi mais load do que jogatina, né? Fazer o quê? Beleza, chegamos no lobby. Chegamos! Ah, ainda é estranho ter uma máquina me levando por aí desse jeito. Ele tem o teleporte, né, velho? Ah, esse aqui é o lobby do jogo. É daqui onde... aqui é a nossa, vamos dizer assim, a nossa base de comando. É tudo a partir daqui. Tá bem legalzinha, tá bonitinha esse lobby aqui. Olha o Naruto e o Luffy. Naruto eu gosto bastante. Ei, o Goku voltou. Foi mal, gente. O Frieza fugiu. Desencana. É só pegar ele na próxima. É, tem razão. E aí, tem alguma coisa pra comer? Tô faminto. Xixi, eu já comi tudo. O Luffy comeu tudo, velho. O quê? Ah, não! A cara do Drake. Todos do seu mundo ficam meio atordoados na primeira vez que vêm aqui. É natural. Afinal, é um mundo direto dos mangá, bem diferente dos seus olhos. Diretor, boas-vindas à base Ubra. Aqui é onde aqueles que enfrentam os Venom se unem para garantir a sobrevivência da humanidade. Meu nome é Glover. Acho que ele vai explicar um pouco o que tá acontecendo, né? A maioria de nós dos mesmo mundo, incluindo eu mesmo. Vem do mesmo mundo, incluindo eu mesmo. Mas ele não. Permita que eu explique. Existem outros universos por aí, além do mundo da realidade onde vivemos. Juntos, esses universos são conhecidos como Jump. Graças aos diversos inimigos que vieram do mundo Jump e aos chamados Venoms que lutam ao lado deles, nosso mundo foi mergulhado em caos e destruição. Felizmente, temos heróis dispostos a enfrentar a ameaça que esse inimigo representa. Junto a eles, a Jump Force é formada por heróis do mundo Jump, como Goku e Trunks.
E heróis como você que vem do mundo real. É, eu sou um humano. Sim, agora você tem o poder para lutar ao lado deles. O cubo integrado no seu corpo lhe confere poder de acordo com a sua determinação. Nós o chamamos de cubo Zubras. Aquele que saiu do Veno que você derrotou é idêntico ao seu. Sim, os Venos já foram humanos. Eles nascem de pessoas com intenções malignas e ganham poderes de acordo com o cubo. Os Venos têm procurado humanos malignos e fornecido cubos, aumentando seus números conforme expandem seu território para o mundo da realidade. Se não fizermos nada, o mundo real será completamente dominado. Para deter os Venos, basta simplesmente derrotá-los. Também devemos recolher os cubos e recriá-los. Deseja se unir a nós, Cobra? Sim, bora lá. Vou virar um herói da Terra. Agora você também faz parte da Jump Force. Mal posso esperar para ver você em batalha. Ah, entendi. Então eu entendi mais ou menos aí o que está acontecendo. Vamos ver aqui se vai demorar ou não. Para quem não entendeu, eu vou fazer um breve resumo aqui. Vamos só esperar esse mais um carregamento aqui, ó. Voltou para lá, então vamos esperar um pouquinho. Como vai o plano, Galena? A chamada Jump Force está desesperada para conter nosso avanço, mas eles não serão um problema. Os inimigos. Nosso número continua crescendo. Entendo. É bom saber disso, mas não se incomode, não podemos perder tempo. Que apressado. É claro, não podemos desperdiçar um único momento. Esse mundo desprezível precisa mudar. Eu sou o que vai fazer isso. Eita, o maluco tá bravo, velho. O maluco é o Raiden, velho. Deus do trovão, ó. Tá controlando... Beleza, vamos voltar aqui pro lobby, né? Daqui a pouco eu faço um breve resumo do que o general falou lá, coronel, sei lá, já esqueci. Quem é o cara? Esse aí. Capítulo 1, Semente do Mal. Ok. Só suco da... O Navigator vai lhe informar detalhes. Vai em frente, Navigator. Sim, senhor. De uma respectiva tática, a Jump Force é dividida em 3 equipes. Ok. A equipe Alpha, com a missão de conter as invasões, é a equipe do Goku. A equipe Beta, cujo deve retornar ao território que os Venos ocupam, é a do Luffy. A equipe Gama, que deve se infiltrar no território inimigo para obter informação, é a equipe do Naruto. Eu vou na equipe do Goku, velho. Você entrará em uma dessas equipes. Não precisa pensar demais. Nós alocamos membros com diferentes aptidões onde são necessários. Por enquanto, é melhor você visitar cada uma das equipes para descobrir sobre a Jump Force antes de decidir. Mais uma coisa, ao entrar em uma equipe, você poderá aprender várias habilidades com seus colegas. Tenha isso em mente quando for decidir. Ok, eu tenho que ir em cada equipe primeiro, conversar com eles para poder depois escolher uma. Antes de entrar em uma equipe, vamos revisar o básico. Navigator. Pressione B para falar com os personagens no lobby e ouvir o que os membros da Jump Force têm a dizer. Ok. Pressione Y para abrir o mapa quando estiver perdido. Ele mostrará todos os locais e personagens importantes. Pressione Select ou Start, não sei, para abrir o menu no lobby. Você pode conferir informações e definir configurações aqui. Se você estiver perdido, abra o menu e pressione X para ver as dicas. Ok. Áreas ficarão disponíveis depois que você entrar para uma equipe. Ok. Então vá conferir a região de cada uma. Ok, vamos lá. Então por enquanto que eu vou lá em cada equipe falar, eu vou fazer um pequeno resumo para vocês. Então vamos lá aqui no lobby. Então o que eu entendi foi assim, que o mundo real, que é o nosso mundo, está sendo atacado pelos vilões de todos os outros mundos da Jump. E eles estão usando essa espécie desse cubo para poder transformar os humanos ou qualquer um personagem que lá se encontre em guerreiros para eles. E a nossa função é detê-los. É mais ou menos isso. É uma história bem básica, porém... Né? Vamos falar primeiro aqui com o Naruto, que foi o que estava mais perto da gente. Oi, Naruto-san. Ah, não, é aqui, ó. Qual que é o botão mesmo? É o B? É o B. Vamos ver o que ele quer dizer. A equipe do Naruto. Vamos ver a equipe do Naruto.
que é formada pelo Naruto, Kakashi, Trunks e aquele outro carinha. Esse é o Naruto, o líder da equipe Gama. Pode me chamar de Capitão Naruto. Eu não sei quem é aquele cara do Opis, não. Vejo que está de bom humor, Naruto. É bom ver que ele está motivado. Desde que as motivações sirva para algo útil. Pegou pesado, Trunks. Sabia que eu tô ouvindo vocês. Chega de caçoar do Naruto, ele é o nosso líder, afinal. Afinal, alô, pro. Sasuke, vem conhecer o recruta novo. Eu sou o Sasuke Uchiha. Você não é mudo mesmo, Sasuke. Parece até uma pessoa que não conheço. É, então, Cobra, o que você acha da equipe Gama? Legal. Pode parecer meio bagunçado, mas é uma ótima para se filtrar no território dos inimigos e recolher informações. Se você gostou, espero que você possa se juntar a nós. Não, não gostei não, eu quero a do Goku. Não é que eu não gostei, é que, né, eu tenho a preferência da do Goku, velho. Vamos lá. Vamos apertar o Y aqui, né, para deixar um mapa aqui na tela pra gente. Vamos lá ver a outra equipe que é do lado aqui. Na verdade, galera, o anime que eu menos conheço aqui de todos é One Piece. Eu vou ser sincero pra vocês, se eu assisti 5 episódios do One Piece é muito e não gostei. Desculpa quem gosta de One Piece, cada um tem seu gosto, suas opiniões. Eu não gostei de One Piece. E é o que eu menos vou usar aqui, é os personagens do One Piece. Não que eu não vou dar oportunidade, é claro, eu vou usar eles também, né, pra ver como que é e tal. Mas é o anime que eu menos conheço. Vamos falar com o Goku-san. Vamos ver a equipe do Goku, que é formada por Goku e Gaara. Esse é o Goku, o líder da equipe Alpha. É o recruta novo? Acho que você tem o que é preciso. O que acha de treinar comigo para descobrir? Demorou, velho. Zoro, pegue leve com o recruta. O Piccolo é fogo. Quieto, vocês estão me incomodando, o Gaara. Cada hora é uma coisa. Seja como for, essa é a nossa equipe. Se ligar, vai aumentar um sujeito. Não, passou muito rápido, não deu pra me ver direito o que o Piccolo falou. Mas beleza, já falamos com eles aqui. Agora vamos ter que falar aqui com a equipe do Luffy, né, velho? Só que demora um pouquinho pra chegar nas equipes aqui, né, mano? Caramba. Eu não vou nem nessas lojinhas, porque como ele falou lá no começo, só vão estar habilitadas depois que eu entrar pra uma das equipes. Então eu não vou nem perder tempo indo ali e tal, tentando fazer alguma coisa nas lojinhas. Vamos direto falar aqui com a equipe do Luffy, pra ver quem é que tá na equipe do Luffy. Ó, tem um barcão dele ali, velho. Vamos lá trocar uma ideia com o Luffy, ele tá ali paradinho. E aí, parça, beleza? Vamos ver quem está na equipe do Luffy com ele. É, a maioria da equipe dele mesmo, só tem um Boruto ali. Esse é o Luffy, o líder da equipe Beta. Se você for um pirata e quiser entrar pra nós, é a sua cara. A Sage também tá aqui, então a gente tá melhor antes. Minha equipe já fica completa com você, Luffy. Eita, mano, ela tem como eu posso dizer, uma comissão de frente grande, né, velho? Ela tem uma comissão de frente gigante, velho. Rapaz, beleza? Já falamos com todos. Agora a gente tem que o quê? No lobby lá pra falar com alguém pra poder informar que a gente já escolheu a nossa equipe, é isso? Eu vou pra equipe do Goku, velho. Só não lembro qual que é a equipe do Goku, mano. Qual que é a equipe do Goku mesmo? É a Beta? Deixa eu ver ali qual que é a equipe do Goku. A equipe do Goku é aquela ali, ó. É a Alpha, né? Sei lá, Alpha, Gama, Beta. E agora, quando que a gente vai? Aqui? O que é isso aqui embaixo? Olá, tem alguém aqui? É aqui mesmo, ó. Diretor Glover. É aqui mesmo que a gente tem que ir. Vamos falar com ele. E aí, parça? Sim. Mano, só pra escolher errado. Eu vou estar ferrado. Eu acho que é a Alpha do Goku, mano. Já sabe qual é a equipe? Mano, eu acho que é a Alpha. Poderia ter ali Goku, Naruto e, né? Eu acho que é essa daqui, mano. Se eu errei, eu vou ficar muito bravo, mano. Tomara que seja a Alpha, velho. É, Alpha, boa. Legal, vamos começar o seu treinamento. Tem certeza disso, Goku? Acho que ensinar os outros não é o seu forte. Ah, vai dar tudo certo. Eu me viro. É, o Piccolo é melhor pra treinar, né? Estou com um mau pressentimento. Vem, vamos começar. Beleza, o Goku vai dar mais algum tutorial pra gente aqui, né? Com certeza. E vamos ver qual que vai ser o tutorial.
Essa é a sala de treinamento. Ou poderia ser na sala do templo, né? Aqui você pode simular batalhas contra avatares criados com várias bases de dados. Esses dados podem servir como membros da Jump Force ou inimigos. Basicamente, você pode enfrentar qualquer um de novo. Poderia ser na sala do templo, seria legal, velho. Mas vamos deixar isso pra depois e agora vamos venha lutar comigo. Ok, vamos lá. Pode vir. Mano, achei essas mãos do Goku muito gigante, velho. Tá muito estranho, mano. Esses dedão. Essa mão com esses dedão que é maior do que a cabeça do meu personagem, velho. Isso é louco, mano. Mas vamos lá. O que tem que fazer? Tutorial de batalha será iniciado. Você pode pular ou derrotando o inimigo. Agora eu vou explicar ações relacionadas ao medidor e como executá-las, ok. O medidor redondo no canto inferior, ou seja, naquele canto de baixo esquerdo da tela, é um medidor de habilidade. Quando ele fica vazio, você fica temporariamente possibilidade de realizar ações que o consomem. Use perseguição, pressione LB no chão ou no ar. Isso consome parte do medidor de mobilidade. Não entendi direito. A perseguição é uma manobra ofensiva que permite avanço rapidamente em direção à adversário. Ah, é aquele jump que a gente usou, né? Aquele salto, tipo um salto. Pressione LB. Após se proteger ou quando estiver recebendo dano. Isso consome boa parte do medidor de habilidade. Ok. A fuga é uma manobra ofensiva que permite desviar o ataque e se distanciando do inimigo rapidamente. Ok. Primeiro eu vou defender. Aqui eu dei um counter no Goku aqui. Rodou, hein, pai. Vamos lá, ele vai vir com tudo. Beleza, defendi. Agora vamos pra cima do Goku. Com esse bagulho. Ah, o medidor ali ficou baixo. Então tem que bater nele pra voltar, é isso? Aqui, ó. Isso, é isso mesmo, ó. Eu fui em direção dele, então conseguimos. O medidor de habilidade fica abaixo do medidor de saúde. Ok, aqueles que tá no level 2 ali. Segure RT quando estiver no chão... Para concentrar a sua energia, isso carrega o medidor de habilidade. Beleza, eu tô tipo enchendo o Ki, né, mano? É, ó, tô tipo enchendo o meu Ki. É isso mesmo. Enchi meu Ki, ó. Segure RT e pressione X, Y ou B para usar uma habilidade. Isso consome o medidor de habilidade. Ok. Algumas habilidades podem conceder benefícios ao seu personagem ou penalidade ao oponente. Ok, vamos apertar aqui. E vamos carregar. E vamos começar com o X. Deixa ele carregar tudo ali. É o Kamehameha. Beleza. Já damos um Kamehameha. A segunda com Y. Ah, é as habilidades dos personagens da equipe do Goku. E agora com B. Eita. É a técnica do Gaara, mano. Que legal, velho. Tá, vamos vir aqui e vamos tentar usar de longe a dele. Vamos carregar. Boa, conseguimos. Pegamos o Goku. Estamos bem por enquanto. Isso conclui o tutorial sobre o medidor. Ok. Agora ataque e derrote seu oponente. Ok. Ele vai vir aqui. Ai, me deu um counter. Nossa, velho! Ô, louco, calma aí, chega aí, meu parceiro. E eu vou pra cima dele. Não! Defendi. Boa, já emendei aqui. Boa! Tô aprendendo aqui os comandos. Kamehameha! Boa, já emendamos aqui. Vamos tentar fazer algumas sequências aqui, velho. Como? Demora demais pra soltar o bagulho do cara. E eu vou pra cima dele. Ele desviou. Mal peguei. Kamehameha! Eu vou pra cima. Boa. Boa! Tamo bem, tamo bem.
Boa! A Jinkidama ainda eu não consigo soltar. Eu não sei porquê. Vamos pra cima. Beleza, bom que eu tô aprendendo a usar os golpes aqui, velho. Boa, finalizamos. Jogamos muito bem. Jogamos muito bem. O oponente foi derrotado. O tutorial de batalha 2 será encerrado. Você pode encontrar essas informações em missões e tutoriais de missões. Beleza? Vamos lá, não ganhamos level. Tá legal. Os comandos não é difícil. Os comandos é bem intuitivo, na verdade. A gente consegue se... Caramba, você é forte mesmo. A partir de agora você tá com a gente, né? Aí, essa é a nossa equipe, velho. Eu nunca duvidei. É ótimo ter você a bordo, Cobra. Registrando Cobra na equipe Alpha. Equipe Alpha. Cobra, Goku, Gaara, Piccolo e Zoro. Mestre, você aprendeu uma nova habilidade durante esta batalha. Ao observar as habilidades de seus aliados e inimigos e vivenciá-las em primeira mão, o Cubo Ubra dentro de você reage a essas experiências e lhe concede um novo poder. Ah, quanto mais experiências diretas em combate você acumular, mestre, maior fica o seu poder. Entendi. Recomendo que participe de várias batalhas e aprenda o máximo de habilidades que puder. Beleza, eu ganhei uma habilidade nova. Qual que foi? O Kamehameha do Goku? Aquele golpe de espada do Zoro? Não sei qual que foi. Ou um outro diferente que eu não consegui usar ainda. Vamos ver daqui a pouco, né? Eita! Já vimos o Vegeta ali. O Vegeta tá sendo atacado pelos Venom. Esses Venom eu já expliquei. Humanos ou... São o pessoal que tá sendo... Controlado pelo cubo. Ih, um cubo atrás de você, Vegeta! Não acredito que de novo você vai ser possuído, Vegeta. Velho, o Vegeta é sempre possuído, mano. Caramba, velho. Acho que o Vegeta virou do malzinho. É isso mesmo, Vegeta? Deu ruim. É isso mesmo. Vegeta foi possuído. De novo, Vegeta. Caramba, o pessoal gosta de possuir Vegeta, hein, mano. Ó, tem Saiyajins, tem humano no meio ali, ó. É, eu acho que a gente vai ter que ajudar o... Vegeta-san! Aí. Parece que você aprendeu uma habilidade de cada líder de equipe. Pressione, eu acho que deve ser Select, né? Para abrir o menu... E atribua as habilidades selecionadas, opções de batalha, configurações de habilidade. Ok. Há três tipos de técnica para aprimorar suas habilidades, seu personagem e seus aliados. A técnica pode ser equipada da mesma forma que habilidades, em opção de batalha. Ganhe novas técnicas em batalhas, missões ou tarefa. As áreas no lobby estão disponíveis. Ok. Quero dar boas-vindas novamente à base Ubra. Agora você pode batalhar e fazer compras na área do lobby. Ok. As lojas estão disponíveis agora pra gente. Como a gente já entrou em uma equipe, pressione... E em seguida, pressione X para conferir as dicas na área de cada. Ok. É importante ganhar conquistas e fortalecer personagens em várias áreas, em vez de simplesmente servir como membro da Jump Force. Ok, vamos lá. Primeiro vamos ver a habilidade que a gente ganhou. Vamos apertar aqui. É Start. Personalizado de batalha, configurações de técnicas. A gente tem o Kamehameha. A gente tem o ataque do Zoro lá, né? Que é o das espadas. A gente tem o do Gaara. E o nosso despertar é uma Jinkidama, é isso? Não. É o do Piccolo. É o Gekiritsu Kodan. Mano, poderia, já que eles traduziram as legendas, poderia traduzir o nome das técnicas, né, velho? Porque, pelo amor de Deus. Então, essa aqui é a nossa habilidade, é isso? Vamos ver se tem outras diferentes. Esse aqui é o Tsunami. É que demora demais essa técnica do Gaara pra sair, velho. Então, dá tempo do cara fazer um monte de coisa na gente.
Mas a gente só tem elas até agora. É isso mesmo. É isso mesmo, a gente só tem elas, então a gente não consegue mandar. Ah, tem. É isso mesmo. A gente só tem elas, então até agora tá de boa. Técnica J, a gente tem o Super Saiyajin Goku. Super Saiyajin Goku. Categoria ataque, condição constante, efeito poder. A gente não consegue usar? Como que a gente colocou na gente já? Pera aí. Não sei se a gente colocou na gente já. Agora me pegou. Eu não faço ideia, velho. Técnicas de suporte. Tá, velho, eu não entendi. Depois a gente mete nisso daqui. Vamos aqui, pessoal. Vamos tentar mudar a roupa do nosso personagem, velho. Porque... É, penteado. Tô. Aqui, ó. Aqui, ó. Roupa de cima. A gente tem bastante roupa liberada já pra gente, mano. Ó, aí sim. A regatinha, eu gostei da regatinha, mano. Ô, a do quarto tá linda, hein, ó. Nós tá estiloso, hein. Ah, isso aqui mesmo é. Tem mais aqui. Mano, eu gostei, velho. Eu gostei da do quarto Hokage por enquanto, mano. Vem. Já temos uma roupa, mano. Eu vou sempre mudando, trocando as roupas, galera. Então pode ficar sossegado. A parte de baixo. Ó, essa aqui ficou legal, hein. Ah, de short não. Vamos essa aqui. Mãos, a gente tem alguma coisa, nada. Pés. A gente já tá. Meia calça, mano. Que porra é essa? Ok. Deixamos nosso personagem um pouco mais elegante, um pouco mais estiloso, velho. E mais load, né, mano? E mais load, né? Bandai, lança logo esse patch, velho, porque tá difícil esses load aí, mano. Ó, meu Deus do céu, nosso personagem tá muito top, velho. Muito top. Tem um negócio marcado lá no mapa, que é pra onde a gente tem que ir. Só não sei onde é. É por aqui, velho. Vai pra baixo, pra... É onde que é? Aí em cima, embaixo, no meio, onde que é? É em cima, velho, porque eu desci, eu tava lá em cima já, né? Como que eu subo? Aqui, ó, tem escada, eu acho que é lá em cima. Será que eu tenho certo, velho? Agora eu não sei onde que é. Será que a gente tem que ir lá no nosso lobby lá e... Não sei. Onde que era, velho? Apareceu o bagulho e agora sumiu, mano. Será que é lá embaixo que a gente tem que falar com o diretor? Se for lá embaixo, eu acho que é por aqui. É aqui mesmo. Diretor Glover. Vamos trocar uma ideia com ele. Chegamos. É, o começo é assim mesmo. Demora um pouquinho para as coisas engrenar, galera. Mas também quando for, vai de boa. Que bom que você está aproveitando todo o período do cubo. Sei que é repentino, mas você... Ixi, passou muito rápido, estou ansioso. Ele tá chamando a gente pra ir numa missão, velho. Acho que a missão é pra salvar o Vegeta lá, velho. Que deu merda, né? Para começar a área de missões, você vai localizar no mapa. Ok, então eu tenho que ir lá nas áreas de missões. Deve ser lá no lobby do Goku, velho. No nosso lobby. E onde que é o nosso lobby mesmo? Nosso lobby é o do meio, é o Alpha. Isso, é isso mesmo, ó. Tá lá marcado, vamos lá. Vamos fazer uma missão aqui, eu acho que é aquela de salvar o Vegeta, antes de encerrar o vídeo, beleza? Porque o primeiro, o começo do jogo vai ser assim mesmo, rapaziada. Vai ser meio demorado, tal, tal, mas... Tá aqui as lojas, não quero ir pras lojas, quero ali, ó, missões. Enquanto a gente, vamos fazer uma missão aqui, velho. Olá. Tá... Missões principais, ok. Vamos para a missão principal. É, contenha os Vênus em Nova York. Vamos lá, vamos para Nova York conter os Vênus. Deve ser lá onde o Vegeta tá. Será? Ah, vamos levar uma equipe, rapaziada. Vamos eu, é claro, tem que ir, eu sou obrigado. Eu vou levar... Até por enquanto não temos todos os personagens desbloqueados ainda, né? Porque a gente tem que ir prosseguindo no modo história para desbloquear. Eu vou de Goku... E eu vou de Kakashi, que eu gosto muito. Kakashi ou Sasuke, mano? Vamos de Sasuke. Vamos Goku, Sasuke e o nosso personagem, é claro. Mas ainda não mostrou como que muda de personagem, né, velho? Ele ainda não me ensinou como mudar de personagem. Me ensine, por favor, a mudar de personagem.
Ok, vamos treinar aqui mais um treinamento. Tutorial de batalha será iniciado. Você pode pular o tutorial derrotando o inimigo. Agora eu vou explicar as funções de despertar, troca e ataque de suporte. Ah, legal, ele vai ensinar agora. O medidor ao redor do ícone do personagem é o medidor do despertar, aquele vermelho que tá lá em cima piscando, galera. O medidor de despertar é preenchido quando você recebe dano. Se tiver pelo menos menos de 50% carregado, você pode despertar e usar uma técnica de despertar. Quando estiver desperto ou o medidor estiver despertar, estiver pelo menos 50% carregado, aperta RT mais A. Isso consome o medidor e despertar uma habilidade de despertar. Ok. Vamos soltar aqui, né? A nossa habilidade é o poder do Piccolo, ó. É bem forte, velho. Ok. A gente... O do Goku vai ser a Genkidama, que eu já vi. E agora? Mais uma vez? Não. Pressione RS quando o medidor de despertar estiver pelo menos 50% cheio para despertar. Alguns personagens até mudam a aparência. Ok. Quando despertou, seu poder de batalha aumenta e o medidor de despertar se esgota gradualmente. O medidor está vazio e voltará ao normal. Ok. Afaste os inimigos ao redor ao despertar. Quando atacar, defender é possível. Quando é ok. Então tem que apertar aqui, ó. Ele carrega, né? Ele fica com a aura e explode lá e manda quem tiver perto pra longe. O nosso medidor. Ah, eu tenho que atacar? Então calma aí. Fica bem mais forte nossos golpes. Pressione LT para trocar de lugar com um personagem da equipe. Segure LT. Aperte uma vez para trocar e segure o LT. E um personagem da equipe usará um ataque de suporte. Ah, tá. Tá, eu apertei, eu troquei pro Goku. Eu segurei. Calma aí. Eu segurei e ele vai usar um ataque de suporte. No caso, o Sasuke ali usou. Entendi. Olha lá. O Sasuke vai lá. Cadê? Ah, tem que esperar carregar. Calma aí. Aí, ó. O Sasuke vai lá, ó. Tá vendo, ó? Eu chamei o Sasuke pra me ajudar, entendi. Agora eu entendi. A Genkidama do Goku, não vai dar tempo de soltar. Caso você desperte enquanto ataca, seus colegas de equipe se unirão a você automaticamente para usar um ataque desperto em equipe. Ô, louco, que legal. Então vamos lá. Ai, calma aí, ô verme. Aí, ó. Ah, que legal, velho. Vai todo mundo, mano. E eu me transformei em Super Saiyajin Blue. Que bom. Isso conclui o treinamento do menos despertar. Troca de ataque e suporte. Agora derrote, ok. Kamehameha! Super Genkidama. Eu vou usar só quando for preciso. Vou pra cima. Vamos chamar o Sasuke. Ai, era pra ter... Eita, é o especial. Ai, me pegou. Me pegou no especial. Nossa, suga bastante, velho. Vai, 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 vai. Vamos de Sasuke um pouquinho. Meu Deus do céu, o Sasuke é muito rápido. Você é louco, mano. O Sasuke é muito rápido, velho. Chidori! Nossa! Amaterasu. Nossa, mano. Só tem Amaterasu lá, pega fogo e tudo, velho. Vou tentar soltar o especial dele, velho. Vamos ver se vai. Peguei! Esse aqui é o despertar do Sasuke. Nossa, Susanoo, velho. Mano, que top, velho. Pena que não derrotou, mano.
Vamos com o Goku então, vamos tentar finalizar com o Goku! Boa, finalizei com o Goku. O meu personagem, na verdade. Meu personagem entrou soltando o Kamehameha. Derrotamos aqui. O oponente foi derrotado na 3. Você pode encontrar as informações no tutoriais de missões. Ok. Todos os personagens que eu levo junto comigo, eles ganham também XP. Beleza, eu tô gostando, galera. Eu vou... tô gostando bastante do jogo. A história parece que vai ser legal. Eu só não tô gostando desses loading, velho. É loading atrás de loading, mano. É muito carregamento, muita coisa, velho. Mas tá legal. Então é isso aí, rapaziada. Eu vou encerrando o vídeo por aí. Esse aqui foi o primeiro episódio do Jump Force. A gente vai fazer o modo história completo desse jogo aqui. Deixa bastante like, bastante comentário, bastante compartilhamento, galera. Vai lá no grupo do WhatsApp, trocar uma ideia lá. Vai no grupo, vai lá no Facebook também. Eu vou ficando por aqui. Muito obrigado por tudo. Deixa nos comentários o que vocês acharam, velho. Muito obrigado por tudo. Valeu, é nóis. Tamo junto. Falou. Fui.